Olá pessoal, vamos agora conversar com o coordenador do curso de Ciências Contábeis da URI. Mas antes de iniciarmos, o Conecta URI, o Recta Week URI, está rolando, já faz aí desde segunda-feira, e a gente teve uma sequência de lives bem interessante. Se você perdeu o curso do seu interesse, não se preocupe. No Instagram ou no Facebook, você pode muito bem pegar e acessar as lives que já rolaram, pode assistir. Não consegui fazer a pergunta que eu tinha dúvida. Fica sossegado. No site fw.uri.br você vai ter acesso direto ao curso, a um grupo do seu curso. É só abrir a matéria do Conecta Week URI, clicar no curso do seu interesse e você vai ser remetido no WhatsApp para o grupo, onde vão estar professores, diplomados, técnicos que vão estar atendendo você para tirar suas dúvidas. Então, amanhã, sexta-feira, o grupo vai estar liberado para perguntas e vocês já podem mandar todas as suas dúvidas lá. Lembramos também, pessoal, que o vestibular está com inscrições abertas e a prova é online. Basta você se inscrever no site vestibular.uri.br e aí você faz a sua prova em casa. Isso mesmo, é uma redação online. Você faz em toda a segurança e comodidade do seu lar. Bom, agora vamos dialogar com o coordenador do curso de Ciências Contábeis, professor Alzenir, que está aqui com a gente. Professor, pode se apresentar para o nosso público antes da gente iniciar, por favor? Tudo bem, Felipe? Tudo bem a todos os internautas? É uma alegria estar falando um pouquinho do curso de Ciências Contábeis. E é sempre bom, Felipe, falar daquilo que a gente vivencia, daquilo que a gente já tem um histórico dentro do curso de Ciências Contábeis da Universidade, uma vez que a gente é egresso do curso, é egresso dessa casa, e esse é um grande diferencial que a universidade tem e o que o curso tem, que nós acreditamos naquilo que a gente faz. E por isso a universidade contrata os professores que nós formamos. Basicamente, o nosso corpo docente é todos os professores egressos do curso de Ciências Contábeis. Então, falar do curso de Ciências Contábeis é falar da vida da gente, é falar das experiências que a gente teve, as oportunidades que o curso e que a universidade sempre nos propicia, e é sempre uma alegria muito grande. E principalmente no momento que a gente pode influenciar uma decisão de um jovem que queira estar no ensino superior, que acho que é o grande objetivo dessa nossa fala hoje, é mostrar um pouquinho de cada uma das profissões aí e, logicamente, fazer com que a decisão e a escolha seja adequada e seja para um futuro brilhante. Que interessante. E o curso de Ciências Contábeis, se vocês não sabem, pessoal, ele é um dos cursos mais tradicionais e mais antigos da URI. Não é um curso velho, muito pelo contrário, é um curso que se renova a cada ano. Se renova na pesquisa, se renova na extensão, se renova no ensino. É um curso que ele é todo ano atualizado, de acordo com a nova legislação, os professores estudam mais do que os alunos, muitas vezes. Então, professor Alzenir, queria que você me falasse um pouquinho sobre atuação profissional. Escolhi contabilidade, fiz o vestibular, fui aprovado, comemorei e aí vou fazer ciências contábeis. Como que é a atuação do profissional? O que que eu posso fazer quando me graduo no curso de ciências contábeis? Legal, Felipe. Na verdade é assim, ó. Você tem um leque hoje. A formação do bacharel em Ciências Contábeis, ele te dá um leque de oportunidades muito grande. Uma vez que você pode trabalhar como profissional autônomo, eu quero ser dono do meu negócio, quero ser dono do meu escritório, monto meu negócio lá, vou tocar a vida com isso, né? Eu posso entrar na área de auditoria, posso entrar na área de perícia. Existem algumas prerrogativas que são exclusivas do bacharel em Ciências Contábeis. Por exemplo, perícia contábil, auditoria contábil, somente quem pode fazer é o bacharel em Ciências Contábeis. Então, isso abre um leque muito grande de oportunidades. Além, é claro, né, de toda a questão de órgãos públicos, né, Felipe? Hoje, toda a prefeitura, ele tem um contador público, ele tem um controle interno, que normalmente é alguém da área de Ciências Contábeis também. Aí pega Tribunal de Contas. Aí tem uma infinidade de oportunidades e de opções para você atuar. E além do mais, assim, ó, a parte hoje de consultoria, gestão financeira, principalmente no momento que nós estamos vivenciando agora, dessa questão de pandemia, dificuldade das empresas, atuando na área de planejamento, no controle financeiro dentro das empresas, no controle gerencial disso. Então, abre um leque gigantesco de oportunidades. A gente sempre diz que a formação de Ciências Contábeis ela é única, mas para N oportunidades que você pode optar depois da formação que você tem. E nós trabalhamos internamente dentro do curso de Ciências Contábeis aqui da URI desta forma. Por que que eu digo isso, Felipe? Os professores que são no nosso quadro hoje, eles estão no mercado de trabalho. Tá? Ótimo. Tem os seus escritórios de contabilidade, ou atua em contabilidade, por exemplo, na contabilidade pública, é um contador de prefeitura.
Então, isso nós fizemos, uma das coisas assim, que a gente prima muito é fazer com que aquilo que eu ensino é aquilo que o mercado espera. E a gente tem colhido excelentes resultados dessa formação que a gente tem, por a gente entender que o mercado em si, a gente sabe o que, que o mercado espera. E eu também sempre faço essa analogia de que quando nós preparamos o nosso aluno aqui, é aquele aluno que eu quero receber lá no meu escritório, que o professor Neville quer receber no escritório dele, que a professora Diana quer receber no ambiente de trabalho dela, que as empresas esperam. Então a gente se preocupa assim, em entregar um profissional isso serve para o mercado. Não é simplesmente uma formação acadêmica, eu tenho um título. Não, ele tem uma formação e ele vai fazer um diferencial no mercado que ele atua. E aí a opção que ele vai escolher, a área que ele vai atuar depois é muito mais questão de perfil. A gente vem insistindo bastante assim, com os nossos alunos para algumas demandas, algumas necessidades regionais que nós precisamos ter e que não estamos atuando na área de contabilidade, como é o exemplo da auditoria. Nós não temos empresas de auditoria hoje em Frederico Westphalen, na nossa região aqui, nossa, atuando na área de auditoria. Quando nós precisamos, a exemplo da universidade, nós trouxemos a auditoria de Porto Alegre, de São Paulo, que acabam encarecendo bastante esse tipo de trabalho, e logicamente que é um segmento assim, que tem uma valorização muito grande. Então, o leque de oportunidade aí é imenso, né, Felipe, para os bacharéis em ciências contábeis aí. Que legal, já que tu falou um pouquinho do mercado de trabalho, eu queria continuar falando sobre isso. Como que está o mercado de trabalho para contadores hoje? E como coordenador do curso, tenho certeza que você já deve ter esse estudo. Entrei no curso, vou me formar. Como que vai ser quando me formar? Quando eu receber o diploma na mão, o mercado tem a projeção, o futuro dele está certo, está incerto? Como é que está isso hoje, professor? Felipe, na verdade é assim, o mercado de trabalho hoje, o aluno de contábeis, ele inicia já... Para uns já inicia antes de ele entrar na faculdade. Já é quando ele matriculou no curso, o mercado já começa a buscar esses profissionais. E exemplo disso, a gente tem muita tranquilidade para falar isso, e os nossos alunos são prova disso. Se pegar os nossos alunos do primeiro semestre que entraram agora, no último vestibular de verão, dificilmente você encontrar um aluno desempregado. E aquele aluno que entrou e por acaso agora nessa questão até da pandemia agora, teve algumas empresas que tiveram algumas restrições, aquela coisa toda, alguns que saíram do mercado de trabalho, 15, 20 dias está no mercado de volta. Então a gente tem exemplos de uma aluna do primeiro semestre, ela me mandou um WhatsApp, professor, a empresa que eu estava atuando reduziu o quadro, aquela coisa toda, eu era mais recente e estou no mercado. Eu disse, ok. Dois dias depois a gente tinha colocado ela numa outra empresa. Porque a gente tem uma prática que a gente vem fazendo dentro do curso, que é manter um banco de currículos, que é justamente para que o mercado busque um perfil de profissional que ele sabe a formação que a gente faz e o resultado que esse cara vai dar lá dentro da empresa. Então, o nosso banco de currículos hoje, ele, a gente sempre diz, a gente tem um banco de currículos ativo, mas vazio. Tá? Que é aquele passa, vai para o mercado... Às vezes ele volta porque ele quer uma oportunidade diferente. Ele foi, não foi especificamente para a área de contabilidade, mas foi para o mercado. A gente traz ele de volta, na primeira oportunidade a gente consegue alocar ele. E a questão toda assim, Felipe, o pós-formatura, que acho que é a pergunta tua direcionada. Normalmente assim, as pessoas já vão se ajustando a sua carreira profissional dentro da universidade. Hoje, para você contratar um aluno de sétimo, oitavo semestre, aí, ele já não é uma contratação muito barata, já é uma contratação um pouquinho mais valorizada, porque esse cara já tem uma experiência, uma vivência, e ele já tem um valor no mercado. Então, assim, é muito gratificante isso. E a gente fala com muita tranquilidade das experiências dos profissionais que a gente conhece, que estão com a gente. Eu tenho uma menina que trabalha comigo no meu escritório, começou lá no início, mas eu era ciente que ela não iria ficar muito tempo, que ela é de uma outra cidade, do oeste de Santa Catarina. E ela disse, olha, eu vou colar grau agora, há uns 6 meses atrás, e quero voltar para a minha cidade. Eu disse, ok, mas tu já sabe o que eu vou fazer? Ela disse, não, eu vou ver depois. Essa semana ela disse, olha, já tem uma empresa que está me contratando, fiquei muito feliz porque ela vai conseguir uma remuneração mais do que o dobro que ela estava ganhando, remuneração bem interessante, porque ela está preparada para isso, associou aquilo que a gente faz, aquilo que nós trabalhamos dentro da universidade, né, a formação acadêmica,
e experiência profissional prática. Né? Isso é essencial. É isso que a gente trabalha muito. Que quando o aluno tem a oportunidade de associar prática e teoria, ele vai ter um diferencial. Mas, visto isso e sabendo que nem 100% dos alunos vão ter prática e teoria ao mesmo tempo, o que, que nós fizemos, Felipe? No ano passado, a gente reestruturou o projeto político-pedagógico do curso, criamos a graduação ativa, que ele tem uma noite por semana que ele tem prática, desde o primeiro semestre. Nossa. Então, o aluno de contábeis, ele tem segunda, terça, quarta de aula, a aula da formação como tem que ser, dentro das DCNs, e na sexta-feira ele tem o chamado projeto integrador, que o projeto integrador é o quê? É associar conhecimento prático desde o princípio. Então, esse semestre, por mais que a gente teve um semestre totalmente atípico em função da pandemia, mas não deixamos de trabalhar com eles lá. Eles tiveram desde a construção de um currículo, postura de entrevista, Excel, declaração de imposto de renda, Felipe. Os alunos do primeiro semestre tiveram aula prática de declaração de imposto de renda esse ano. Que é um mercado bem interessante. Bem interessante. Eles não vão sair especialistas em declaração de imposto de renda no primeiro semestre, é uma questão lógica. Uhum. Mas assim, o ano que vem, quando tiver na época do imposto de renda, a gente retoma com eles. Quando esse cara estiver no terceiro semestre, ele tem condição e tranquilidade e segurança para fazer uma declaração de imposto de renda. Já começa a ter um ganho, né? Começa a ter um ganho em relação a isso. Fizemos também, Felipe, uma parceria com a Domínio Sistemas, que o aluno, a partir desse semestre agora, dentro do projeto integrador, ele vai ter um sistema de contabilidade que a maior parte dos escritórios de contabilidade utilizam no notebook dele. Tá? Uhum. Ele vai poder fazer contabilidade, vai ter a contabilidade lá com a professora Diana, no método tradicional de ensino para o desenvolvimento do raciocínio, porque nós não queremos... E não podemos ser levianos e dizer que o cara vem, se ele aprendeu uma lógica de um sistema de contabilidade, ele é contador. Exatamente. Ele tem que ter a habilidade de desenvolver um método de entendimento da ciência contábil. Até porque ele pode criar o método dele também. Né? Exatamente. Então, as ferramentas que existem, os sistemas que existem, é para facilitar esse método. Mas nós vamos oferecer a ferramenta para ele. Fizemos uma parceria com a Domínio Sistemas. Ele vai ter uma licença que ele vai poder instalar no notebook dele. Se ele não tiver notebook, vai vir para os laboratórios da universidade e vai fazer a prática desde o princípio. O que, que é essa prática desde o princípio? Ele já vai fazer a contabilidade e aprender contabilidade pelo método tradicional e vai colocar dentro de um sistema, ver como um escritório de contabilidade de fato funciona. Já começa a perder o medo. Exatamente. Isso é interessante. Tu falaste da questão dos ganhos, que os alunos já começam a trabalhar, que só de estarem já cursando, isso já melhora o passe deles, né, de trabalho. E essa é a próxima pergunta também. Quanto eu vou ganhar pela profissão que eu escolhi de ser contador? Me recordo que certa vez conversamos, professor, que o senhor me falou até de uma questão de um cálculo. Se eu tiver ele ainda meio pronto na cabeça, de como a contabilidade pode ser rentável, até na questão sobre o valor do curso, né? Sim. É bem interessante trazer para o nosso pessoal que está assistindo. Felipe, na verdade é assim, ó. Se a gente olhar hoje o investimento que você faz no curso de ciências contábeis, e a gente sempre tem a associação direta, proporcional ao investimento que você faz, o resultado que você tem. Hoje nós adequamos o nosso projeto político-pedagógico do curso para uma realidade que hoje o curso de contábeis custa menos de R$1.000 por mês. A mensalidade é pouco mais de R$800. Uhum. Justamente para quê? Propiciar que mais pessoas tenham acesso a uma formação que é presencial, que nós primamos muito por isso, e automaticamente vai dar um up na carreira dele, que é o objetivo. Não adianta simplesmente você fazer um curso superior, tem uma titulação, mas não tem uma qualificação. Então, a gente prima muito por questão disso. Até porque o nosso curso ele tem a questão do Conselho Regional de Contabilidade, que tem o exame de suficiência, que é uma das coisas que eu acho que todos os cursos deveriam de ter. É atestar no final da graduação ver se efetivamente você tem a condição de ter um registro. Só atua se passar na prova, né? Só atua se passar na prova. E esse índice é bom aqui na universidade, de aprovação? É muito bom o nosso índice de aprovação. O conselho vem, assim, ó, eu vejo de um ponto de vista muito positivo, o conselho vem apertando cada vez mais a prova, e a gente vem dizendo isso para os alunos, porque você tem que estudar, você tem que se puxar. Nós fizemos... O processo de ensino-aprendizagem dentro do curso é o que a gente trata de 50%. 50% nós, instituição, nós professores fizemos. E outros 50% o aluno tem que fazer.
Se depender só da universidade, é muito fácil pagar, sei lá, R$ 900 por mês e eu tenho um título e aí eu vou ter sucesso profissional. Não, funciona, é assim, né? Que funciona. O aluno que vem para a universidade, ele sabe que ele vai construir a carreira profissional desde o primeiro dia que ele está aqui. Que legal. O que ele é na sala de aula, dificilmente ele consegue ser diferente lá no mercado. Mas assim, ó, Felipe, falando de taxa de retorno aí... Remuneração do pessoal. A remuneração, a gente tem um cálculo bem simples. Tu tira o investimento que você faz hoje no curso de contábeis aí, ó, já considerando a remuneração média que os alunos ganham, aí, mesmo antes de formado, 14, 15 meses aí de trabalho, ele já consegue tirar o investimento do curso. Já pagou o curso. Já consegue pagar o curso. Tá? Porque o mercado hoje valoriza muito bem os profissionais que queiram mesmo. Né? Porque essa analogia, eu tenho um ensino superior, ok. Primeira coisa, eu tenho que olhar aonde eu fiz o investimento, qual curso que eu investi, aonde que eu quero atuar, e aí eu tenho que também me dedicar para ele. Né? Isso é uma questão lógica por isso. Mas hoje a remuneração ela acaba sendo um atrativo muito grande. Hoje tu pegar um profissional da contabilidade que não assina contabilidade, ele está dentro do escritório de contabilidade hoje, com formação, é R$ 3.500 a R$ 4.000 de salário mês. Nossa, tá? Remuneração. Pessoal, eu não estou falando de realidade fora de Frederico, estou falando de realidade nossa aqui, Frederico, regional. Né? Regional. Se tu ir para Chapecó, Porto Alegre, a remuneração é outra, Passo Fundo... Concursos públicos também, né, professor? Concursos públicos, exatamente. Tem um leque de coisas. Mas assim, falando, eu quero fazer o curso e quero ficar na região. Não quero sair desse contexto aí. Isso é o que se paga hoje dentro do escritório de contabilidade. Pegando, e fora outras experiências de... às vezes tu está dentro da contabilidade de uma empresa, tu tem uma remuneração maior... tu está dentro de um órgão público, conseguiu passar num concurso, tem uma remuneração melhor. E aí o aluno vai construindo a carreira profissional a partir do momento que ele já está conosco aí. Que legal, professor. Então, né, se você quer estudar ciências contábeis numa instituição onde tem prática para você e os professores vivem a prática que eles ensinam, né, a URI é o lugar ideal para você que procura um lugar que vai trazer experiências reais para você viver e se diferenciar no mercado de trabalho. Qual que é o tempo de duração de formação do curso, professor? Felipe, nós fizemos uma adequação para 4 anos, são 8 semestres, nessa modalidade que a gente tem agora, que é a graduação ativa. Ele tem aula de segunda a quinta na universidade, e sexta-feira ele tem o quê? Sexta-feira ele tem o projeto integrador, que a gente tem feito da seguinte forma. Nós tínhamos organizado para ele estar na universidade a cada 15 dias, em função de tudo que aconteceu no último semestre, a gente manteve os encontros quinzenais com os alunos. E a ideia é manter isso, a ideia é trazer ele para dentro da universidade, porque a partir do momento que eu tenho ele mais próximo, a gente sabe que o aproveitamento é maior. Então, a cada 15 dias ele vai ter essa vivência, essa experiência prática dentro da universidade, que é dentro do projeto integrador. Então, com 8 semestres, ele está com a vida dele resolvida. Que interessante. É um curso, então, que tem uma formação em um tempo interessante, um tempo médio interessante, né? Que já, se desde o começo a pessoa trabalha, já chega no mercado em 5 anos, já está super bem, digamos assim. Professor, qual que é o turno das aulas e qual é a metodologia? Como que funciona? Vou vir para a URI. Vou ficar preso numa sala de aula? Vou começar a mexer? Vou pegar HP na mão e começar a fazer cálculo? Como é que funcionam as aulas de ciências contábeis? Bom, o nosso curso ele é noturno. Nós temos a questão, às vezes os alunos questionam até a questão do estágio, o estágio curricular. Nosso estágio curricular, Felipe, ele tem uma particularidade. Nós, de curso de administração, a gente tem muito claro isso. Se o aluno está no mercado de trabalho, eu não posso exigir que ele vá fazer um estágio lá no final do curso, cumprindo horas dentro de uma empresa ou dentro de um escritório. Então, a gente tem a nossa prática dos estágios, ela é um pouquinho diferenciada, que não exige que o aluno tenha que se desvincular daquele trabalho para fazer um estágio em um determinado local. Que legal. Até porque a gente tem muita clareza disso, que o aluno teria dificuldade para isso. Porque se ele está no mercado de trabalho, ele precisa cumprir o seu compromisso profissional para depois ele conseguir completar essa parte acadêmica. Nós procuramos sempre, Felipe, assim, trabalhar, como o nosso curso é presencial, sempre teórico-prático. Os professores tentam trabalhar sempre isso. Né? Não vou trazer o aluno para a sala de aula e ficar a noite inteira falando teorias para ele.
Então, ele tem muita atividade prática, ele tem muitos cálculos para fazer. O pessoal, muitas vezes, associa, a contabilidade é só cálculo. Não, a gente tem áreas, nós entramos na área do direito, nós entramos na área de gestão, entramos na área de ciências humanas, porque nós formamos um bacharel em ciências contábeis, que tem uma pessoa que tenha facilidade de lidar com os números, mas que tenha que ter habilidade para lidar com pessoas e com negócios. E logicamente, não podemos fugir da área jurídica, que hoje é a nossa área. Nós trabalhamos em cima de leis, legislações, e, consequentemente, a gente tem direito tributário, tem direito de empresa, tem direito trabalhista, tem direito previdenciário. Que isso é o quê? É algo necessário. Eu não vou sair fazendo um processo trabalhista, não. Mas eu tenho que saber como funciona do ponto de vista legal para prestar um serviço de maneira adequada para o meu cliente lá. Então, a gente acaba estudando várias áreas. Isso tem propiciado, Felipe, um ganho muito grande para os nossos alunos em concursos públicos. Porque ele tem uma formação geral em várias áreas. O cara que se aprofunda e estuda e se dedica um pouquinho em cima disso aí, facilita na hora dele entrar num concurso, numa prefeitura, nas próprias instituições financeiras. Tem um leque de oportunidades aí que facilita a partir da formação que ele tem conosco. Além do que, se vocês vão para outras áreas, acaba que vocês têm um networking com o pessoal do curso do Direito, com o pessoal do curso de Administração. Isso faz com que os contatos daqui deem uma carreira quente para a pessoa, porque ela vai conseguir aproximação com outros profissionais também, né, professor? Felipe, a gente tem trabalhado muito a questão assim, de integração entre os cursos de Administração e Contábeis. Eu, o professor Ezequiel, agora o professor Gilson, a gente tem uma clareza muito grande. O contador depende do administrador e vice-versa. O administrador também precisa do contador. Então, quando nós colocamos essas duas forças dentro do mesmo ambiente, é muito mais fácil eles conseguirem entender as necessidades e o que eu posso fazer para suprir uma necessidade, por exemplo, de um gestor lá. Parece isso, é um tanto longe da realidade, porque nós estamos ainda no meio acadêmico. Mas nós estamos no meio acadêmico e daqui a pouco poderá ser o meu meio profissional. Daqui a pouco é dois toques de um administrador te contrata para começar a prestar serviço para ele. Então, a gente tem trabalhado dessa forma os resultados que a gente tem percebido, Felipe, as oportunidades se geram já a partir da sala de aula. Às vezes é um colega que sabe que numa empresa tal está precisando contratar alguém. Sabe, esse contato, assim, a gente sabe que isso gera resultados muito, muito positivos na formação e também na construção de carreira profissional. Que legal. Bom, já que o professor Ozenir comentou do curso de Administração, que tem uma aproximação muito grande com o curso de Ciências Contábeis, eu quero lembrar você que é formado em Ciências Contábeis ou você que é formado em Administração, tem uma questão que é muito particular para vocês. Além do desconto que você tem, se você vem de outra instituição de ensino superior, que o desconto é de 20%, se você é diplomado do DNA URI, você tem um desconto de 40% para a segunda graduação. Além, não vou puxar os méritos todos, o coordenador sabe melhor do que eu, tem todo o aproveitamento de disciplinas. Então, se você cursou Administração e quer fazer contábeis também, pode fazer o curso, você vai lá no site fw.uri.br e faz a solicitação de ingresso de graduado. E tendo o desconto da UD de 40%, fica bem mais fácil. Então, procura a instituição, entre em contato com a gente, você vai ter que remeter o seu histórico escolar para ter o aproveitamento. Isso vai fazer com que você possa ou fazer em menos tempo o curso, ou até fazer menos aulas para fazer o tempo em turno normal, fazendo menos aulas, podendo integrar a sua vida normal, seu trabalho, sua atuação e sua própria vida, né, o seu próprio tempo. Então, é muito interessante que hoje, né, você possa aproveitar. Ter dois diplomas faz toda a diferença. O professor Zenir sabe muito bem, a gente sempre fala sobre isso. E não só a área de Administração, a área de Contábeis, tá? Se você tem qualquer outra graduação, mas falamos mais da Administração porque são cursos que combinam, assim como o Direito também. Você pode procurar a instituição e fazer o ingresso de graduado. Professor, escolheu o curso, beleza, vou fazer Ciências Contábeis. Mas a URI, por que a URI? Qual o diferencial de fazer Ciências Contábeis aqui na URI? Felipe, como eu iniciei a minha fala, e eu vou reiterar dizendo isso, que nós acreditamos muito naquilo que a gente faz. Por isso, a universidade, nós contratamos as pessoas que nós formamos. Tá? E esse é um grande diferencial da universidade. A universidade, ela tem uma preocupação muito grande, que é o desenvolvimento regional, é integrar as pessoas que estão na nossa região. A gente tem um compromisso com aquilo que nós estamos fazendo. Não é? Nós não estamos aqui simplesmente com o intuito de alavancar dinheiro, de ter resultado, aquela coisa toda, mas sim formação e desenvolvimento profissional.
E eu falo isso por mim, Felipe. Quando eu fiz graduação aqui na universidade, eu me formei no ano de 1999, aqui no curso de contábeis, a gente sempre teve essa preocupação assim, de desenvolver pessoas com competência para desenvolver a nossa região. E esse é um grande diferencial que a universidade tem. E a partir do momento que você começa a ter essa preocupação, automaticamente a gente começa a ver assim, contador que é o prefeito da cidade, é o presidente da cooperativa, são pessoas que estão em cargo de destaque. Estou falando, me ocorreu agora, o Panosso, o nosso prefeito, é formado em contábeis. Aqui o Hélio, na URI, né? Isso, pela URI. O Hélio Pacheco é formado em contábeis e direito aqui pela URI. Então a gente começa a ver que essas pessoas têm uma capacidade de liderança aí fora que fazem a diferença no ambiente que eles estão. Entretanto, outros exemplos que a gente poderia citar. Então, o diferencial que se tem de fazer uma graduação na universidade como a URI é justamente isso. São pessoas que têm capacidade, elas vão adquirir essa capacidade aqui, elas vão desenvolver essas habilidades para ir para o mercado e fazer a diferença na área que eles estiverem atuando. Independente da escolha, se é contábil, se é administração, é na área de saúde, mas eles vão ter uma formação que vai dar segurança para o cara se desenvolver e fazer o diferente no ambiente que ele está. Que legal. Professor, agora a última pergunta para a gente já começar a encerrar também. E quem tiver dúvida pode mandar para nós, pessoal, ou depois no grupo do WhatsApp, só para lembrar, no site fw.uri.br, na matéria do Conecta Week, tu vai ter acesso ao grupo, né? Para a gente poder dialogar. Eu sei que antes de ser contador, o Alzeny é professor. Tem aquela balança das duas atuações, mas o professor Alzeny, como a gente sempre chama, né? Antes de chamar de contador Alzeny, pesa bastante. Queria a tua opinião. O diploma hoje na vida de uma pessoa faz diferença? E por quê? Felipe, eu não tenho dúvida alguma disso, da diferença que isso faz na vida de uma pessoa. E eu falo assim, ó, eu acho que nada melhor do que a gente falar das experiências pessoais da gente. E eu não tenho problema nenhum de compartilhar isso com as pessoas, porque isso aconteceu, eu tive essa vivência, entre tantos outros aí. Quando eu saí da graduação, eu tinha vindo de uma família bastante humilde, do interior de Caiçara, aquela coisa toda com uma dificuldade. Entrei com vontade de aprender, de fazer algo diferente na profissão que eu escolhi. Esse foi o primeiro intuito. Né? Quando eu terminei a graduação, eu já trabalhava no escritório de contabilidade. Tá? Tinha uma remuneração muito bacana, um escritório que eu tenho um carinho muito grande. Hoje, trabalhar com a professora Vera Argenta. Tive uma experiência bacana profissional com ela lá. Saí da graduação, entrei na especialização de maneira imediata, me formei em dezembro, entrei em janeiro, conheci dois diretores de uma empresa de Palmeira das Missões, me convidaram para trabalhar com eles, e aí você começa assim, ó, falando em termos de remuneração, tu sai de 3 salários mínimos para 7 salários mínimos. Dentro dessa empresa, num curto espaço de tempo, em 5 anos, eu saí dessa empresa com 14 salários mínimos de remuneração. Então, isso é o quê? Isso é você construir uma carreira profissional, ter um título, tá? Mas ter um título com conhecimento, Felipe. Por ter título, posso fazer uma brincadeira aqui, até o Grêmio diz que tem um título mundial, né? Mas ter título por ter título, não, é tu ter conhecimento, é tu saber que você fez o investimento correto, se você fez o investimento, que você vai ter resultado. Então, isso faz um diferencial muito grande hoje. E assim, ó, Felipe, as vivências que a gente tem hoje das pessoas que estão no mercado de trabalho colograu, eu falo porque eu tenho experiência, vivência no meu escritório. O cara colograu, no mês seguinte, ele tem 30% de aumento do salário que ele já está ganhando. Tá? Independente de quanto ele já está ganhando e já construiu até ali, ele já tem um incremento de 30% na remuneração dele. Tá? Então, isso é o quê? Porque eu entendo que a partir do momento que ele está pronto, que ele se formou, ele tem conhecimento, ele tem habilidade, ele vai começar a produzir mais e ele tem condição de produzir mais. Tendo condição de produzir mais, por uma questão lógica, ele vai também ter um incremento salarial maior aí. Então, hoje, mais do que nunca, Felipe, se a gente olhar assim, ó, todas as dificuldades, as necessidades que nós estamos passando agora, por esse momento de pandemia, de crise, aquela coisa toda, para nós, no Brasil, não é novidade. Nós sempre vivemos assim. Mas é o quê? É fazer o investimento e aí você ter a certeza de que 4 anos tu já começa a colher os resultados num curto espaço de tempo. Então, muitas vezes o aluno é muito imediatista,
A gente faz até algumas analogias com eles. É muito mais fácil tu financiar um carro e pagar R$ 800, R$ 900 de parcela e já ter o carro, mas tu vai ficar com aquele carro pro resto da vida e não vai conseguir trocar depois, né? Do que você se privar de algumas coisas e fazer um investimento em carreira profissional. Eu não tenho dúvida que investir na carreira profissional, você investir no ensino superior, é um dinheiro de retorno muito rápido. Muito rápido e depois assim, ó, Felipe, o bacana desse retorno é que você não fica engessado que só pode fazer aquilo. Não, eu posso optar, eu posso... Hoje eu tenho, eu, falando de experiência profissional, eu tenho meu escritório de contabilidade, eu estou na universidade, eu tenho N coisas que eu posso fazer hoje. Ah, então, isso de você ter uma área que te flexibiliza, daqui a pouco eu posso não me identificar mais com sala de aula, que eu acredito que vai ser um pouco provável, porque eu gosto muito disso. Mas se eu não quiser mais trabalhar à noite, ok, eu posso simplesmente 6 horas da tarde estar de boa, vou tocar minha atividade profissional durante o dia. Amanhã eu posso fazer algo diferente, posso fazer, entrar numa outra área de atuação. E isso é o que? É titulação, é conhecimento. Eu acho que não... Quando eu falo titulação, Felipe, é titulação com conhecimento. Eu reitero isso e falo isso, porque ter título por ter título, não, tu tem que ter um conhecimento. Que é a preocupação nossa quanto universidade, em todas as áreas, a gente vê muito isso, os nossos colegas coordenadores, a universidade nos cobra muito isso, que nós temos que fazer o diferente, na vida dessas pessoas. O gurizada entra com 17, 18 anos aí, a gente vê alunos do primeiro semestre, que o cara pede para ele mandar um e-mail, ele pede o que é e-mail, tá? Fala em planilha de Excel, o cara nem sabe o que é uma planilha de Excel, que são conhecimentos assim, não estamos falando que nós vamos ensinar isso no ensino superior, porque teoricamente eu já teria que vir pronto com isso. Mas vem com uma série de fragilidades hoje, de formação. Lacunas de conhecimento, né? Exatamente. E que chega aí e nós temos que transformar esse cara. Né? E isso faz a diferença estando numa universidade presencial e num curso que tem essa preocupação, que não é simplesmente entregar um título para o cara, mas é entregar uma formação. Por isso que o nosso slogan na universidade é URI, né? Como é que é? Conhecimento muda a sua conhecimento vida, conhecimento, né? Muda a sua vida. Isso aí. Esse é o nosso ideal. Então, professor, deixa um recado para os futuros alunos de ciências contábeis. Pessoal, fica ligado, porque o curso está disponível para vocês, mas as vagas são limitadas. Então, quem quiser fazer o vestibular e garantir, garante logo, né, professor? Deixa um recadinho para os seus futuros alunos, por favor. Pessoal, fazer um convite é assim, ó. Se você quer investir numa carreira profissional que vai te dar retorno rápido, retorno imediato, eu não tenho dúvida alguma que o curso de Ciências Contábeis está entre as opções que a universidade está oferecendo aí, entre os cursos que tem uma... Eu tenho uma tranquilidade para dizer que o retorno ele acontece de maneira rápida e de maneira breve. Já com... alunos que estão hoje cursando, que estão no Sicredi, estão no Banrisul, estão em órgãos públicos, construindo carreira através de estágios, estão em escritórios de contabilidade. Então, tu já começa a construir a tua carreira profissional por aí. Logicamente, que fazer um investimento hoje no ensino superior requer uma determinação, que é você vir para a universidade, você saber que você vai investir no conhecimento e que você vai ter um retorno no longo da tua carreira. Mas eu não tenho dúvida alguma, pelas experiências, pelas vivências que a gente tem aí, que a escolha pelo curso de Ciências Contábeis vai fazer a diferença na vida profissional desse jovem que escolher a nossa instituição aí. E, logicamente, né, Felipe, deixar a coordenação à disposição, no 3744-9216, ou pelos canais de comunicação que o vestibular está ofertando aí, qualquer dúvida, qualquer esclarecimento, a gente vai estar à disposição de todos aí. Beleza, então, pessoal, muito obrigado. Daqui a pouco nós vamos ter a nossa última entrevista do Conecta Week URI com o professor do curso de administração, o coordenador Gilson Panossi. Então, assim, fique ligado, porque tem toda a relação com ciências contábeis. Quem optar por um curso, certamente vai vir fazer o outro depois também. E nós aguardamos vocês aqui ao vivo. Obrigado.